Segura! Você já era. Um a menos. Até mais. Amigo. Eu te ajudo, dessa vez. Aqui! Peguei esse! Páreo pra mim.
Toma aí! Outra imaginação! Assistência é minha. Sem escapatória, cabrão. Aqui. Hora de rastejar. Até mais! Acabou a brincadeira! Foi pro chão! Correr feito cão! Posso, conservado! Boa! Derrubamos eles juntos! Últimas palavras? Derrubei! Peguei, Penderro!
acabei com você. Pega isso! Você não é páreo pra mim. Brincadeira! Pega isso! Já fica no chão! Até mais! Quieta! Vale nada, amigo.